A tradição burocrática do ex-capital federal, com secretaria de ministros e governo, fáceis de ser empregados. O Rio sempre foi uma matéria da coisa pública e privada, e exerce uma influência no resto do Estado. Desde 1979, tivemos os seguintes governadores: Chagas Freitas, Brizola, Moreira Franco, Brizola de novo, Garotinho e Rosinha. Ciumento.